Gente, e bom, como todo mundo encheu meu saco para me trazer o Eldaria. Estou eu aqui, finalmente pronta para jogar na minha conta principal, podemos dizer assim. E essa aqui vai ser a conta principal por enquanto do Nevra, até o Leiftan virar paquera, porque o momento que o Leiftan virar paquera, adeus, Nevra. Meu coração pertence ao Leiftan, aquele loiro. Não, eu não sou muito fã de loiro, mas o Leiftan conquistou meu coração. E para vocês que não sabem, eu estou falando aqui com a convidada. Pequena, Fale. já falei. Olá, seres Ela tá humanos. aqui só de engaiata, porque, né? Eu vou jogar o tutorial básico que eu lembro que tem nesse episódio. Só para falar para vocês que eu realmente vou começar a jogar. E nos próximos episódio 1, é o caso do episódio 2, né? Porque eu acho que o episódio 1 é o tutorial. No episódio 2, ou 3, ou 4, eu vou estar trazendo com a minha voz diferente do Amor Doce. Por causa que tem muito episódio do Eldar e até eu chegar no episódio máximo, né? Vai demorar um pouquinho. E diferente do Amor Doce, ele não vão ser episódios completos. Eu vou estar, pra mim, conseguir trazer com a minha voz. Infelizmente, eu não posso trazer com o jogo, o episódio completo, porque não teria tempo para mim poder gravar. Então, vão ser episódios no máximo 30 minutos. Então, para sair com a minha voz vai ser assim. Então, como o AD e dizer, as pessoas que jogam Amor Doce exigem muito que o episódio seja lançado no dia do lançamento, então não tem como gravar com voz. Mas eu vou tentar trazer o episódio 29, o episódio 30, 31, 32, 33, 34, 35 com o Castiel, com minha voz. Na minha outra conta aqui, terminou o episódio 28 com ele, mas quando ela tiver PA que eu vou poder fazer isso. Então, sem mais delongas, vamos jogar o tutorial aqui do Eldaria. E essa aqui sim é a minha conta principal, tá? Consegui fazer um milagre na conta principal. E eu quero muito que vocês me expliquem uma coisa. Eu lembro que eu ia começar a jogar Eldaria e eu comprei realmente mana. Eu comprei mana, mas eu não comprei gold. E a minha conta, eu loguei hoje, ela tava com gold. Alguém me explica o que aconteceu para mim ter gold? Olha aqui, eu não estou mentindo. Olha aqui! Eu comprei mana, verdade, comprei 1.500 manas. O resto eu acho que eu entrei logando. Mas 3 mil de gold eu não comprei. Alguém me explica simplesmente como eu ganhei 3 mil de gold? Foi um bug? Porque se foi um bug, eu agradeço. Fico muito agradecida. Bom. Vamos começar a jogar isso aqui, né? Eu não joguei nem episódio 1. E Ei, outra coisa maravilha. mítica que eu consegui fazer, fui a primeira a logar com o meu nome. Olha que coisa! Assim escreveram com o meu nome. Então a minha boneca tem meu nome! E não tem nenhum número! Olha que loucura! Se quiserem me adicionar, já sabe. Aí tava quem tava querendo saber meu nome, é o meu nome é esse, tá? Não é mesmo? Nickelodeon. Leia. É pra mim? É você que vai ler, não vai ser eu, não. Porque Porque eu quero que você leia a primeira frase. primeira frase. É, só isso aqui. Então, entendi. Eu sempre gostei de caminhar pela floresta. Para mim, este é o lugar mais calmo do mundo. É o lugar onde posso ir quando preciso ficar sozinho. Próximo. Muito obrigada. De Agora pode nada. ser eu, né? À Aí vontade. depois é você, se você quiser. Não. Ah, foi. E é exatamente isto que eu preciso neste momento. Ficar sozinha? Solitária, tadinha. Ela é hemogótica. As aulas estão prestes a acabar. Isso significa que eu vou entrar em breve no mercado de trabalho. Ah, ela é verdade. Ela sou eu! Eu estou fazendo faculdade! Olha que coisa mais engraçada. Ela acabou de fazer a faculdade, eu vou me formar daqui a 2 anos. Olha que coisa mais linda, mais cheia de... Minha faculdade é longa, 5 anos. As aulas estão prestes a acabar. Significa que eu vou entrar em breve no mercado de trabalho. Novas regras e inúmeras responsabilidades. É horrível. Ah, este jogo ele tem efeito. Não é o AD. O AD não tem efeito, se bem que no episódio 33 teve. Tem um efeitinho bacana. Eu observava o que estava ao meu redor, evitando pensar no meu futuro. Foi neste momento que eu percebi uns cogumelos de um tipo que eu nunca tinha visto antes. Curiosa, quis conferir de perto.
Maconheira, maconheira, essa aí gostava de ouvir o Bob Marley. Jesus. Credo. É o Matheus. Era brincadeira, ela gostava de ouvir Amigo quando ela. Quando o Amigo resolveu fazer, sabe, aquela música. Eles formam um círculo perfeito, a grama no centro do círculo. Parece mais brilhante, como se estivesse crescido recentemente. Jura. Não diga, dá... óbvio que dá pra ver que esse negócio tá É de tinindo de cristal. verde. Esse negócio daí É é. diamante o Paranauê aí. Botaram uma luz fluorescente, é neon isso daí. Quando eu coloquei os pés dentro do círculo, vagalumes apareceram e começaram a voar ao meu redor. Por que que esse. Macumba! Não, por que que esse demônio colocou os pés dentro do círculo? Se eu visse isso no meio da floresta, eu dava meia volta, saía correndo, gritando: socorro, Satanás veio me pegar. Aí ela falou: não, eu vou colocar meus pés dentro do círculo pra ver que merda que vai dar. E depois que te fode, a culpa é de quem? Ei, o que está acontecendo? Não Uma sei. coisa, não é? Uma tela branca. Pisquei o olho várias vezes para me acostumar com a luz forte. Eu consigo ver algumas formas e cores ao meu redor novamente, porém. No lugar da floresta, me deparei com algo completamente diferente. Algo que eu nunca tinha visto em toda a minha vida. Bugou o jogo pra mim ou não apareceu os vagalumes? Lá vou saber Eu não nunca. prestei atenção, não tinha nem aparecer vagalume. Vou olhar na edição depois. 3 pontos. Sou muito boa dubladora, dá licença. O que está acontecendo? Onde é que eu tô? Será que eu estou em Alagoinha? Onde é que eu tô? Será que eu estou na Lagoinha? Eu estou sem saber onde é que eu estou. Eu olhei ao redor para tentar achar uma resposta e me deparei com um cristal situado no centro da sala. Enfim, essa lava me lembra muito Uncharted 2. Já jogou Uncharted 2? Não. Ele é magnífico! Então joga Uncharted 2. O que que tu tá fazendo do meu lado se tu não jogou Uncharted 2? Foi mal. Mentira, desculpa. Eu te perdoo. Eu me aproximei do cristal como se tivesse hipnotizada pela luz que emana. Mana, me lembra de emprestar o meu PlayStation 3 pra você jogar esse Uncharted 2? Eu te empresto, só pra tu jogar. Meu Deus. Obrigado. Você Três vê, pontinho. a cara dela tá meio torta. Tá meio torta. E ela é queixuda. Mas tá meio torta. Mas quem sou eu para falar? Se me pedisse para me desenhar isso de cabeça, eu não ia conseguir nem fazer o cristal. Não ia conseguir nem fazer essa menina aí. Ia sair tudo. Ia sair um tolete. Daquela, sabe aquela merdinha que tem no WhatsApp? Não conseguiria nem fazer aquilo. Já era. Ei, quem é você? Como conseguiu entrar aqui? Eu me virei surpresa. A tsundere do capeta. Eu te fiz uma pergunta. Você faz parte dos templários ou da maçonaria? Não. Eu faço parte dos fãs de Vocaloid muito obcecados. Pela Megurine Luca. Eu não tô entendendo nada do que você tá falando. Luca, você... Responda! Como ela consegue acender o fogo assim? Ela é bruxa. Macumba, Harry Potter. Nunca viu, filha? Sem cultura, mano. Sem cultura. Eu estava andando na floresta, passeando de repente, aí eu vi uma luz e pô, eu morri. Eu morri. Ouvimos um barulho forte. Pum! Que barulho foi esse? Foi o meu estômago. Eu Não. não sei, acabei de chegar, foi a diarreia que deu em mim. Essa luz foi muito forte, mexeu até com o intestino. Jamon, resolva esse problema aqui. Você conhece o procedimento. Eu preciso ver o que está acontecendo. Então vai, Satanás. O procedimento? Que procedimento? Que procedimento? Oi, o que que está acontecendo? Eu só estou encenando, tá? Eu sei o que está acontecendo. A mulher Kitsune. Eu vou falar em japonês. Se afasta apressada, sem dizer mais nada. Um muro aparece na minha frente, bloqueando meu campo de visão. Vulgo o Jamon. É Jamon ou é Jamon? É alguma coisa. É Jamon pra mim. É o Jamon. E se você não gostar de como eu pronuncio, o problema é seu. Um muro, ou melhor, um Jamon. Eu levantei a cabeça pra ver melhor esse ser do tamanho colossal.
Ele era bem maior do que eu. Eu já percebi, todos os nossos personagens pra Shino são baixinhos, né? Como eu não podia perceber a presença desse demônio antes? Eu vou ler do jeito que eu quiser, porque o jogo é meu. Grrr. Deve ser tal Jamon. É Jamon, velho. Não é Jamon, não. É Jamon. Porque estamos no Brasil, é Jamon. Ele tem uma cabeça de porco ou seria de javali. E é mais musculoso do que um lutador profissional de Tamaimanhan. Exatamente isso aí que ele é. Rapidamente ele agarrou meu braço para... E tem alguma coisa aqui, olha. Nossa, aí calma, você tá machucando. Olha, tem mais coisa pra aparecer aqui e não apareceu. Olha as bugs. Chate-me, eu tô fraca, a diarreia foi forte. Eu me debati até sentir um melado sair da cara. Jesus! Um melado sair da parte traseira. Melhor de sentir. Ela tá morrendo, né? Assim. Ela tá se esvaindo. Foi o bolo de chocolate que ela comeu ontem. Ela comeu. Aí de manhã ela comeu uma lasanha estragada e deu nisso. Nós passamos cogumelos, minha filha. Lasanha de cogumelo que ela comeu. Nós passamos por várias salas até chegar em um local mais escuro e sem janela. Ui, ferrou. O cheiro vai ficar horrível, então. Sorry. É, Projeto Diva. Uhum. Nós passamos por várias salas até chegar em um local mais escuro e sem janelas. Era uma escadaria que parecia interminável. Ou seja, a gente vai se vazar toda até chegar no sanitário. Para onde você tá me levando? Pro banheiro? Bufou. Bufa, eu não sei fazer som de bufo. Não, faz o som de... Bufa. Ai. Isso não é o som de bufe. É tipo assim... Responda, por favor. Eu preciso ir no banheiro. Olha aqui a diarreia dela aqui. A diarreia dela aqui, ó. Você acredita? Você acha que eu tô mentindo? Não tô mentindo nada. Minha pergunta foi completamente ignorada. Nós descemos inúmeros lances de escadas. Minhas pernas estavam começando a ficar doloridas. E minha calça toda borrada. Olha. Um efeitinho. É um efeitinho todinho. Essa água tá verde tanto que ela mijou. Jesus. Tá podre essa água. É bala, vai da latrina. Levou a gente pro esgoto. Levantei a cabeça para tentar entender onde é que eu estava. Quando o gigante me jogou em um dos esgotos. Mentira, é Celo. Mentira. Você não mexe. Ele é analfabeto, tadinho. Ele é semi-analfabeto, que ele sabe falar um pouquinho. Mentira, analfabeto tem nada a ver com saber falar. Meu Deus. É saber escrever, na verdade, ler. Ei, espere, você não vai me deixar aqui sozinha com diarreia, né? Me comandou não sair. Mas eu não posso ficar aqui. Eu vou sujar tudo. Não tem graça nenhuma. Volta aqui e me traz um remédio. Por favor, tá com cólica agora. Tá doendo, tá tudo, tá fudendo tudo. Tá com cólica. Só mulher, sabe? Meninas, se tem algum menino que tá dando isso aqui, menino, vocês não têm noção de quanto cólica é foda. Só mulher sabe que é isso. E graças a Deus sua mulher sabe, porque homem é tudo frouxo pra dor. Eu não tô mentindo? Uhum. Homem não consegue suportar uma dorzinha que cai desmaiado. Ah! A mulher não, a mulher passa pela menstruação, pela dor do parto, pela dor da menstruação, pela TPM. Passa por tudo e continua seguindo firme e forte. O homem na primeira TPM morria, reencarnava e nascia em outra pessoa. Jesus. Eu comecei a perder as esperanças. A única coisa que eu pude entender é que mesmo sem saber exatamente onde eu estou, eu sei que esse não é meu mundo, porque aqui não tem banheiro. Eu sou prisioneira e estou trancada em uma cela assustadora e com cagarreia.
no exato momento em que eu estava tentando me tranquilizar, dizendo que a situação não poderia ficar pior, uma sombra surge repentinamente de dentro do lago. Era uma piroca ambulante do Voldemort. Olha aí. Que carinha. É a piroca do Voldemort. Eu senti um arrepio percorrer meu corpo. O cu já tava melado. Agora ainda parece essa piroca gigante aqui. Alguém ou alguma coisa tava olhando pra mim. A piroca. Comecei a recuar lentamente até tocar nas barras da minha sala toda cagada. Será que eu vou servir de... qual é o nome? Lanche para esse monstro? Eu ia falar outra coisa. Mas deixa que esse vídeo já tá muito imundo. O nome do vídeo vai ser... Caganeira. Coloca caganeira. Não, vai ser assim... Eudária. Episódio 1. Jogando com diarreia. Para minha sorte, a coisa não parecia estar interessada em mim. Desapareceu mergulhando no lago como bom qualquer torete faz. Era uma piroquinha toretinho ambulante. Um toletinho. Eu deslizei lentamente pela barra fria, toda cagada da cela, tremendo até conseguir me sentar. Eu comecei a achar que estava em um pesadelo e queria acordar rapidamente, mas a dor no meu braço me fez lembrar que tudo era bem real e a diarreia também. Já calma, mano. Eu comecei a imaginar coisas terríveis e entrei em pânico imaginando o pior, e a cagarreia piorou também. Que pesadelo é esse? O que está acontecendo comigo? A diarreia? Astral. Astral. Ela é universal, do jeito que você pega, ela é atômica. Ela é atômica. Não sei se vocês já viram um anime do Kurochan. É exatamente igualzinho aquilo, diarreia explosiva. Não assistam, termina o episódio. Só porque tu falou, eles vão assistir. É, então assistam com seus próprios problemas e erros. O problema de vocês, se vocês assistirem e ficarem traumatizados, né? Então, foi isso, o episódio 1. Vamos ver se vocês querem mesmo o Eldaria. O episódio 1 vai estar completo. O episódio 2, eu já creio que não vai estar completo. Eu acho que eu vou dividir, meu Deus, ele em duas partes. Meia hora cada um. Ou 20 minutos cada um, por aí. E episódio 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Se não me engano, tem 14 lá na França. Então, vai ser mais ou menos assim. E não esperem que eu traga Eudária com tanta frequência assim, até porque eu tenho que juntar pontos aqui, eu tenho que juntar minhas manas. E comprar mana no Eudária é muito complicado, porque, na minha opinião, no AD, tipo, é muito... Tu paga 10 reais e tu ganha 600. Aqui tu paga 10 reais e tu ganha 1.000. E eu tava olhando o número pra fazer episódio 4, parece que é 2... É 3 a 4 mil manas? É um absurdo isso. Então, mais ou menos 30, 40 reais que você gasta por episódio no Eldar. Então, não esperem que eu traga com frequência. Pelo menos tentar 1.000 manas em cada episódio. Juntar, eu vou tentar. E aí, vou comprar o resto. Mas não vai ser com frequência. Então, eu não vou trazer Eldar com tanta frequência. Mas eu vou trazer e vou começar a série, ok? Então, já sabem. O Eldar vai ter minha voz. Vão ser episódios cortados. E é isso, o Eudaria vai ser diferente do Amor Doce aqui. E em relação ao Arceus Angel, que tá muita gente me perguntando pra mim jogar, vou tentar trazer o Arceus Angel também, ok? Eu só tenho que ver como é que eu vou capturar a tela do Arceus Angel, mas depois que eu conseguir, vou trazer. E é isso. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.